Oi meninas, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui pro canal. No vídeo de hoje eu vou estar mostrando um pouquinho do meu dia, né, gente? Hoje eu amanheci de uma dor de cabeça, uma moleza, vontade de ficar deitada e não fazer nada. Mas já é 10 horas, ainda vou fazer um almoço, gente. Eu vou cozinhar mistura, vou cozinhar feijão. Não fiz nada ainda, gente. Eu tô numa moleza, uma fraqueza. Eu fui dormir tarde, fui dormir 12 horas com meu marido. E eu tô nessa moleza, gente. Eu vou mostrar pra vocês o que eu vou fazer hoje. E é isso, gente. Não vou enrolar muito, né? Pra esse vídeo não ficar longo demais. E também porque eu não tô com paciência hoje de tá enrolando, né? E eu não tô nem vontade nem de fazer as coisas. Essa aí é a realidade. Falando a verdade, gente. É sério. Não tô com um pingo de vontade de fazer as coisas. Mas é isso. Bora lá que eu vou estar mostrando pra vocês o que eu vou fazer hoje. Então, eu vou começar por aqui, pra cozinha. Gente, tem esses pratos aqui pra mim estar lavando. Não sei se tem água, eu vou estar olhando aqui. Não tem água, gente, só tem aqui no balde. Tem esses pratos aqui pra me lavar, esse dia aqui pra me guardar. E vou estar fazendo o almoço, gente. Eu vou botar o arroz aqui na panela pra cozinhar, que não tem ainda. E vou estar cozinhando o feijão, que tá... acho que tem aberto aqui. Vou estar cozinhando esse feijão aqui. E vou estar cozinhando galinha, gente. Esse aqui eu deixei aqui porque eu escaldei, né, pra estar limpando, né, pra tirar a gordura, essas coisas, pra deixar limpinha pra me estar cozinhando. Tem essa panela aqui, a gente torrou salame nele. E é isso, gente, aqui na cozinha só tem essas coisas pra me estar fazendo. Vou fazer o almoço e organizar as coisas lá. Além do que tal, ainda tem roupa estendida, gente, porque tá chovendo ontem, gente, aí a roupa tá tudo molhada ainda. Aqui, gente, na mesa tem essas coisas aqui pra me estar organizando. Aqui no quarto tem essa roupa aqui. Roupa não, gente. Esse lençol aqui pra arrumar a cama também. O berço tá um pouco bagunçado. E é isso, tem fralda ali no chão, que eu troquei e joguei ali no chão, a fralda. E é isso, gente, aqui tá um pouquinho bagunçado. Eu vou estar limpando, que tá cheio de areia por causa da parede, de reboco. E é isso, gente, aqui no quarto é isso. Aqui, gente, tem esse sofá aqui pra me estar arrumando, né? Mas quando meu marido ele vai me ajudar, né, arrumar a casa, fica mais rápido. Aqui, gente, tem o sofá pra me estar arrumando. Tem essa almofada aqui que eu vou estar colocando em cima do sofá, né, arrumando. Tem um ventilador ali. Gente, a gente comprou outro ventilador. Chegou já. Talvez meu cunhado traga hoje. Se ele for trabalhar, ele vai trazer hoje. E é isso, gente. Esse ventilador aqui vai ser pra minha filha. E o que a gente comprou vai ficar pra gente, que é mais forte, né? É mais vento. Esse também venta, né? E aquele que eu vou estar mostrando daqui a pouco vai ficar pra gente também, né? Pro novo e pra deixar aqui na sala, né? Pra não estar pra lá e pra cá, um ventilador. E é isso, gente. Aqui eu vou estar arrumando essa cortina. Vou amarrar aqui no quarto da Luiza. Eu vou estar arrumando a cama dela, que tá bagunçada. E amarrar o mosquiteiro. E esse ventilador que eu tô falando, a gente vai deixar na sala, pra não estar pra lá e pra cá. Tá todo quebrado, mas o bichinho é guerreiro, aguenta aqui só. Aí tá precisando ser limpado. Todos os ventiladores tá precisando ser limpado. Tá tudo sujo já, de poeira. E a gente vai estar limpando. E é isso, gente. Então, meninas, é isso que eu vou fazer hoje, né? Não é muita coisa, mas eu vou fazer, vou tentar fazer, gente. Vou cozinhar logo o almoço, né? Vou cozinhar, botar o arroz no fogo, cozinhar feijão e a mistura. E é isso, gente. Eu vou adiantar na mistura, no almoço, e depois eu volto com vocês para cuidar no resto das coisas. Porque eu quero cozinhar logo o almoço, né? Porque já é 10 horas, se não for 11, né? E vai demorar um pouquinho. E é isso, gente. Não sei se minha filha vai pra escola hoje. E eu nem sei se eu levo ela hoje. Vou ver. E se eu levar, eu vou gravar pra vocês. E é isso, gente. Sem muita enrolação. Bora lá pro vídeo. Então, meninas, cheguei agora da escola. Eu já fiz o almoço já. Eu vou estar mostrando pra vocês. Só não arrumei nada. Meu marido já lavou os pratos. E é isso, gente, eu vou almoçar, vou tomar banho logo pra almoçar e descansar, né? Aproveitar que a Luiza tá na escola e vou fazer as coisas mais tarde. Aí quando eu for fazer, eu continuo aqui no vídeo, tá certo? Então vou cuidar aqui, vou tomar um banho pra almoçar. E é isso, gente.
Então, meninas, cheguei agora com a minha filha. Soltaram cedo, né? Soltaram 3h30. E, gente, meu ventilador chegou, né? Eu comprei esse preto aqui. Ele é um pouquinho maior do que aquele outro branco. E disse é mais forte, né? Vamos ver se é forte mesmo. A gente vai dar uma olhada, montar ele. As peças veio tudo aqui. Vou estar olhando, né? Veio tudo certo. E é isso, gente, olha. Tá tudo aqui, ó. E eu vou estar montando. E eu vou estar gravando pra vocês. E é isso, gente. Eu vou montar aqui e vou deixar gravando pra vocês. Então acompanha esse vídeo aí. Então, meninas, não gravei assim muito montando ele porque tava muito complicado montar ele, porque é muito diferente dos outros aqui. Aí eu já montei ele, né? Meu marido vai dar uma olhada se eu montei certo, mas pro jeito montou certo. E, gente, ele é mais forte do que o outro. Olha, não... Bem forte. Gostei. Ele é assim, todo preto. Aí embaixo é assim. E é isso, gente. Olha, pra vocês verem. Esse tá no 1. Olha a zoada. É bem pouca. Né? Não vem tá tanto assim. Aí essa daqui vai ficar pra minha filha. Ele tá novo, gente. Mas aquele é mais forte, né? Porque o Noah tá dormindo com a gente. E também vai mais vento pra ele, se a gente quiser deixar ele no berço. Mas por enquanto ele tá dormindo com a gente, porque tá tendo muito mosquito. Aí a gente tá dormindo numa cama só, né? Porque aquele mosquiteiro de berço não é muito bom não. Entra mosquito do mesmo jeito. Aí é isso, gente. É um tonte, gente. O ventilador caiu ainda. A gente tá botando em cima da cadeira, né? Pra ficar mais perto da cama, pra ficar mais ventilado. Mesmo assim ele fica todo suado. Mas a gente é bom pra ela, né? Que o mosquiteiro é bem fininho. E também é por causa da energia. Mas é isso, gente. Tá assim. I know you told your
tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a buildup of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away. What's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong.
just a nice time. Much but a light from a falling sky. Apply to the